Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you get with your horse. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. E aí, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Tô de volta, porque vocês pediram muito, porque meu dinheiro acabou também, com remédio. Tanta coisa aconteceu, né, menina, nem te conto. Então já deixa seu like aqui embaixo, tá? Que no Instagram não tem like, mas aqui tem, tá bom? E deu polêmica no Instagram. Teve gente que gostou, teve gente que não gostou. Também tem muita gente que pergunta pra mim, Whindersson, o que é que tu achou de ter tirado o like do Instagram? Digo, meu amigo, like é igual a cu. Quem tem e quiser dar, que dê. E se não quiser dar, não dá, entendeu? Não tem negócio de ver ou não ver. Sei lá, não importa. E eu fui assistir a Annabelle 3, né? Que eu sou otário? Sou exatamente o 3 que chegou do filme 3. Porque não tem um filho da puta pra matar. Não, mas não tem como matar. Tem como matar. Não tem, né? Como é que vive pra sempre tudo? Tudo morre. Se não tem como matar, vão amarrar, sim, pesquisar, entendeu? Tirar sangue, deve ter sangue, não sei. Fazer uma pesquisa, aprender a não morrer também. Aí fui assistir o filme no cinema mesmo. Eu gosto de cinema porque não tem como eu ligar a luz. Eu sou cagão, eu assim, eu digo, eu não tenho medo de filme terror, mas não sustento muito tempo não. Eu sento perto do negócio da lâmpada e sustou. Pá, eu acendo. Aí fui pro cinema, começou aquelas propagandinhas, né, de como se importar dentro do cinema. Eu adoro essas propagandas de como se importar dentro do cinema. Se você não pode fumar, e se for fumar, você vai pegar fogo. Aí sempre o bonequinho já tá levando o cigarro pra boca pra acender. Aí chegou outra pessoa e fala, não pode, é o bonequinho faz assim, ó. Eita. Como se a pessoa não soubesse que não pode fumar dentro do cinema. Não sei pra que tem que ter placa de não fume dentro do lugar, porque, meu Deus do céu, não tinha que ter placa não pode fumar. Tinha que ter uma placa assim, meu filho, se você não consegue passar um filme sem fumar, você precisa de ajuda. E o número, pra ligar, pra ajuda. Aí beleza, começou o filme. O filme começa com o susto mais rápido que eu já tomei em toda a minha vida. O cara tá num carro e... Pai, Annabelle! No cor de trás do carro. Ai. Diabo feio, solta. Tava levando a Annabelle, não sei pra onde, não sei pra que leva ainda. Um negócio dele, não amarra, não toca fogo, não joga num bueiro, não toca fogo dentro de um bueiro amarrado, não sei, o pessoal fica transportando ela, porque onde esta condenada vai, dá merda. Para, para. Eles estão dirigindo, né? Tá o cara dirigindo, a mulher tá do lado, olhando aqui, a Annabelle tá bem no meio. Ele bota mesmo no meio. Acho que ele também não confia dela ficar atrás dele, bota no meio, pra olhar pelo retrovisor. Então, no meio da estrada, quando não pensa de não, do nada, o rádio começou a dar merda. Eu vou tomar um tacacá, um tá... Eu vou na garupa, papá, eu vou na garupa. Eu sou o... E ele se olhando, oh meu Deus, o que é que está dando de errado com este carro, hein? Por que será, né? Por que será, né? Aí eles começam a se perder, a mulher começa a olhar um mapa, quando pensa que não, o carro, pei! Papoca ele uma pancada no carro na frente do cemitério! Cemitério é putaria, né, velho? Começa a aparecer uma galera de alma, espírito, sei lá o que diabo é aquilo ali. Ainda tem um que olha e diz assim, eu gostei dessa boneca. Se fosse ela, eu dizia, pode levar, meu filho. Fiquei comigo é assim, desapegado. Aí a mulher sente e fala assim, ó, é a boneca. Eu digo, meu Deus, descobri o Brasil. Aí leva pro pai de benzer, bota dentro de um vidro, manda o pai de benzer por fora, benzer por dentro, manda o pai de borrifar, o pai de pegar a benta e fazer assim, ó. Com a placa escrito, não abrir em hipótese nenhuma. Meu Deus, colocar uma placa dizendo pra não abrir pro ser humano é pedir pra abrir. Colocar uma placa num lugar em frente com a Annabelle dentro dizendo pra não abrir em hipótese nenhuma porque o Satanás está ali dentro. O mesmo povo que foi perguntado, Jesus ou Barrabás? E o pessoal pensou assim, irmão, solta Barrabás, filha da puta. É pedir pro menino soltar o demônio porque o ser humano gosta da putaria. Aí tem uma filha pequenininha indo pra escola que ela não se encaixa em lugar nenhum, ela é estranha. Ela é estranha porque ela sente as coisas, ela vê as coisas. O pessoal olha pra ela e fala assim: Ei, Geoffrey, essa é a menina dos pais estranhos. Ora, ora, se não é a encantadora de demônios. Hoje tem prova. Vai pedir ajuda a Satanás? Apanha de bullying. Aí a menina começa a crescer, todas essas questões, meu Deus. Que isso, minha família, o pai da minha amiga viajou pra trabalhar, a mãe da minha amiga tá com uma loja ali de perfumaria importada, o pai do meu outro amigo é policial, o pai da minha amiga é advogado, o meu amigo marceneiro também, e o meu mexe com demônio, né? Então são questões na vida de uma criança, né? Aí a babá dela, não é a babá assim, mas pra poder ficar com ela quando os pais dela saem, que eu não sei como é que buceta um casal desvai e deixa a filha em casa. Annabelle! Eu não tenho como deixar
deixar, eu não deixo o Chuck, não deixo o boneco assassino com ela. Se ela tiver ela, tiver o boneco assassino e eu tiver saindo, eu digo, Chuck, vem, não fica não. Fica não, vai dar merda aqui, o negócio aqui é federal, viu? E aí essa babá tem um romancezinho, eu falei, ih, vai dar merda. Vai dar merda, apaixonado, não adianta, que apaixonado só faz bosta. E nisso a Pop só fez o bullying na escola. Cara, a mãe de uma menina não deixou ela ir na festa de aniversário da outra, da filha do pessoal lá do demônio, porque a menina não sabia ainda lidar com a morte. A Pop ficou triste. Aí a babá fica com ela no aniversário dela, né? Tá lá de boa, bate na porta, eu já penso logo que é o demônio. Meu amigo, filme de terror, bateram na porta, eu não pergunto quem é! Bateram na porta, ó. Tá repreendido. Mas é uma amiga dela, fuxiqueira, futriqueira. Eu já li essa menina no começo do filme, mas prestei atenção que ela queria sempre saber o que é que rolava na casa. E não adianta, cara. Quando quem procura, acha. Aí já começa enchendo o saco. Deixa eu ver isso, não sei o quê. Mexendo no birimbelo, olhando as coisas e tal, tal, tal. Aí dá um patins de presente e as meninas vão andar lá fora e deixar a menina sozinha lá dentro da casa. Meu Deus do céu, meu Deus. O adolescente, eu não consigo não interpretar, não. Aí ela vai no escritório do pai da menina fuçar pra poder achar a chave do quarto, que tem o demônio que tem. Não é só a Anabelle que tem lá, não. Tem tudo coisa ruim, meu amigo. Tem coisa ruim. Rinite, tem. Aquela coceirinha do canto do olho aqui, sabe? Que a gente começa a coçar assim e não consegue parar. E a pessoa fala assim: ó, pra isso aí passar, você tem que parar de coçar. Não pode coçar. E tu fica assim: não vou coçar, não. Jared. E ela fuçando, meu amigo, boneca ordinária, achou a chave do quarto. Meu amigo, essa menina entrou pegando em tudo que tinha placa dizendo não encoste, ela encostava. Não pise, ela pisava. Não entre, ela entrava. Se tivesse uma placa, não peide, ela ainda fazia, ó. Umas três batidinhas assim pra peidar. Eu me senti assim tão incomodado que eu vi na cara da expressão de Anabelle ela pensando, tipo, meu Deus do céu, a menina tá encostando em tudo. Quando pegar em mim, não vai saber que a maldição é minha. Aí ela dentro do quarto ainda diz assim: se tiver alguém aqui, uma presença, se manifeste. Ela disse no filme, não falou que não. Parou. Viu? A mãe tá mal na tua cara. Tá pensando que tá no teu filme aqui, né? A pobre e o pé no teu peito. No filme ela disse: tia, que manifeste. Que ela queria falar com o pai dela. Aí que eu me liguei, que ela tinha, sei lá, alguma coisa mais resolvida com o pai dela. E ela queria se comunicar com o pai dela. Aí ela escuta um estalo atrás dela. Que é dos três, um. Ou é o Silvio Santos, ou Curupira, ou Anabelle. Pô, o diabo da Anabelle não tava encostado no vidro assim, cara. Tinha coisado. Aí ela foi lá, desgraçada, abriu o negócio, tirou de dentro. E aí escutou um barulho dentro de casa. Aí botou ela dentro correndo de novo, fechou e não trancou. O diabo da porta tava dizendo pra não abrir a porta. Eu não sei como é que ela não fumou ali dentro também. Aí alguém bate na porta e pergunta assim: Anabelle está? A menina: quem? Anabelle pode sair pra brincar? Ou se ela dizia: pode não, tomou o Bezetacil, tá caxingando. Do nada a menina sai correndo e sorrindo. Ela vê pelo olho mágico a menininha correndo e sorrindo. Aí pra ela aquilo ali foi normal, porque ali já era, pra mim era um motivo pra abandonar a casa e queimar. Ou então mandar outra família, que tem umas famílias aí que adoram essas casas. Não sei o que é que quando morre alguém o pessoal: vamos morar aqui. Tragam as cadeiras de balanço para ser balançada pelo demônio. E sem passar rolha nas portas, hein? E a menina começou a ver a putaria, porque ela pegou nos negócios, ela começou a ver o pai dela passando de longe, ó. Aí sai correndo pra ver o que que é, não é nada. Entendeu? Aí uns passos a menina vai andando, tem uma porta abrindo e fechando, só. O demônio ama uma porta sem óleo. Ela abre a porta, uma cadeira de balanço. Quem tá na cadeira? Ela fica olhando assim pelo lado de fora da casa, passa uma noiva. E a noiva vai passando assim pela janela, vai passando. Onde ela vai passando, vai caindo os quadros, derrubando. Pá, pá, people, pá. Vai quebrando as cores, que o demônio é assim. Além de fazer você passar medo, ele faz você passar raiva, que ele desarruma a casa todinha. Aí a menina vai ver, não tem ninguém, é só ela mesmo. Aí a outra menina, a Daniela, aquela que queria ver o pai, ela encontra um colar, que ela ficou sabendo lá nas conversas com a mina, de um colar que você se comunica com os mortos. A menina vai atrás pra procurar o colar, pra botar, pra conversar com o pai. Eu falei, essa menina vai cagar o pau, vai ser essa menina que vai cagar o pau. Aí começa a acontecer as coisas, elas vão ligar a televisão não desliga. Aí corre o controle não tá funcionando, aí desliga no corre, desliga, pensa que não volta. Quando volta, já tá um... Aí cadê o controle? Sumiu. Vou olhar debaixo da coisa, quem é que tá? Anabelle. Esse não foi nem um susto, foi um negócio que você olha assim pra cara mesmo e vê como é. É feia, bicho, é feia, viu? O menininho que tá apaixonado vai lá falar com a menina e faz serenata pra menina. E o menino cantando a serenata, só que como a menina pisou nos negócios tudo, encostou em tudo os negócios, parece que tá tudo, tipo, liberado, amaldiçoado. A casa tá toda desgraçada. Passa um lobisomem correndo atrás do menino. Aí chega, eles ficaram meio assustados assim, aí a outra disse: não, já tá tarde, porque tem que ir, não sei o quê. Aí a outra: não, dorme aqui, não sei o quê, tá, não sei o que lá e tal. Aí outro: não, vai lá e tá, não sei o que e tal. Sabe o que ela fez? Entrou pela cozinha e foi direto no quarto do demônio, cara. Na hora que ela entrou, já derrubou o negócio, já caiu, vem pá, no chão. O capeta tem miopia, ele sai esbarrando as coisas e vai caindo. Ela pega o bracelete, bota pra comunicar, aí ela toca no piano.
tom. Ela tá tocando o piano, do nada aparece outra mão tocando mais ela. Macho. Quando pensa que não, pai! Pai dela aparece com uma bicheira do tamanho do mundo aqui, uns negócios assim, que um baigon, a vontade de botar um baigon, assim, a agonia que dá. E o menino tá escondido no celeiro, o menino da serenata, e o capeta atrás. Saiu uma galinha. E o menino, meu Deus do céu, menino, nossa senhora, eu vou morrer hoje e é de um lobisomem. Porque tem um momento da vida da gente que faz a gente pensar, a gente fica assim, não, eu tô acreditando nisso, que eu saí da minha casa hoje pra morrer por um lobisomem atrás de mim. E a babá só na cozinha e não sei por que acontece que tá dando umas merda em algum lugar e outros estão vivendo a vida normal. E ela aqui de boa na cozinha cortando o negócio, pensa que não, o copo arrastou assim, pau, caiu no chão. Porque o demônio gosta de copo também, anota aí, você que gosta de demônio, o demônio gosta de copo, porta, cadeira de balanço. E a menina que foi ver o pai dela, quando entrou, a porta já fechou, já trancou, foi com ela dentro. A menina tá presa dentro do ela tá no inferno. A mulher tá dentro de onde tem o criado de pior, meu Deus do céu, ela só perde pra Câmara dos Deputados. Aí a pequena, ela tá no quarto, ela tá dormindo já, tava pronto pra dormir, tava se cobrindo quando pensou que não, começou a subir um negócio assim, onde ela tinha coberto. Quando ela olhou, olha quem tava. Olhando pra onde? Não é pra mim, tô gravando, para, viu? Dou uma mãozada. Aí a babá, quando cai o copo, ela começa a ver várias coisinhas caindo, assim, umas moedas, que é como se fosse os olhos do demônio, olha, começa a cair no chão. Ela vai olhar de perto com a lanterninha, começa a falhar a lanterna, lógico. E outra coisa, anota aí, coisa que demônio gosta também, falhar a pilha de lanterna. E quando falha a pilha, aí acontece o que eu tenho mais medo. Gente, eu não tenho medo de monstro, eu não tenho medo de susto, eu não tenho medo. O que eu tenho medo é de puxar pela perna. Puxou pela perna, aí eu me arrepio todinho, porque é foda. A menina tá aqui, fez... E o grito de gente que puxa pela perna é o grito mais real que tem, meu Deus do céu. Ela consegue se soltar e sai correndo. Ela vem correndo, bate na porta, só que a menina tá no quarto com a Anabelle. A Anabelle já parece que faz um isolamento acústico, não deixa ninguém escutar. Inclusive, vou até abrir essa porta aqui. Tô aqui, viu? Se eu demorar, penso que não, a Anabelle puxa a menina pela perna. E a menina, meu Deus, o que é isso? Puxa de novo. E a menina, aaah! E a outra lá de fora, aaah! A outra dentro do quarto, aaah! E eu no cinema, aaah! Não, a menina abre o diabo do lençol, quem é que tá, brother? O demônio, em carne e osso, o moleque deitado, olhando pra criança. O demônio olhando a criança. Cara, eu queria até parabenizar a galera do filme por ter conseguido contratar o demônio, pagar o cachê. Porque, meu Deus, é feio. O telefone toca, a menina atende, ela não fez nem mistério, ela nem pegou assim. Ela já foi logo e falou, diz, demônio. Anabelle, que é sua alma. Ela disse no filme também, viu? Tu se aquieta, dou uma cacetada. Aí vem a noiva com a faca, a pobre com asma. E ela enfia a faca, tchá, minha. Ah, morre, quando vai ver, não morreu. Era só um negócio, meu Deus do céu. Outra gritando dali, o que me leva a pensar. Pra onde é que foi os pais dessa criança? E deixaram ela sozinha numa casa com todos os demônios do mundo. Aí eles vão procurar a boneca escuro, que também demônio não gosta de luz, anota. Aí eles vão procurar a boneca pela casa escura, que não tem uma luz na casa, porque eu não entendo que se eu tenho uma casa dessa com todos os demônios do mundo dentro, eu ia botar a luz até no cu da Anabelle. Eu ia botar um sistema que piano tocou com o demônio e fez tum, faz manda uma mensagem pra Padre Fábio de Mello automático. Aí eles chegam no negócio e a boneca tá na mão da noiva, brother. Dentro do negócio, ela tenta puxar a boneca, o diabo da noiva não tá segurando a boneca, cara. E olha que pra você querer pegar a Anabelle de alguém na mão, é porque o negócio tá feio. Ela consegue pegar a menina que tava dentro do quarto do demônio, virou o demônio. Porque diga com quem tu andas que eu digo com quem tu eres. Tá andando com o demônio? Vai virar o demônio. Aí eles pegam, saem correndo e o outro dá uma rasteira em mão, sai de dentro de corre. Corra feio, meu amigo. Coisa feia, o negócio. Ui, mãozinha. Aquelas coisas que você faz assim, eu já ia começar a cantar Jesus humilha Satanás. Aí aquela maior putaria, todo mundo correndo, lá vem noivo, quadro caindo, o pessoal, o Satanás correndo pela casa, lá vem o carro, o Satanás empurrando o negócio, a galera olha pra ele e fala assim, é feio, é um pouco parecido com isso que eu fiz. Mas eles pegam a correr, sai correndo com a boneca dele, bota dentro do negócio, que fecha, que tranca, tudo volta ao normal, era só a boneca. Não sei o que acontece, o demônio tá no cu da Anabelle, não sei o que é, mas enfim. E de verdade é isso mesmo. Então se você gostou, clique em gostei, comenta qual filme que você quer que eu assista aqui embaixo pra fazer aqui pra vocês. Vai ter muito mais vídeo. Dia 15 de agosto vai entrar o meu DVD no Netflix adulto, tá? Tá lá no meu Twitter o trailer se você quiser ver. 15 de agosto no Netflix, chama adulto o nome. Assiste, por favor. Também tô voltando a fazer show, graças a Deus. Tô voltando ao normal. Os ingressos e as cidades estão no meu site aqui na descrição. Você já sabe, tamo junto, se inscreve. Manda pros seus amigos aí, estamos na ativa. É nóis, muito obrigado, vocês são foda, vocês são maravilhosos. Eu nem preciso dizer, vocês estão entendendo. Eu amo vocês. Beijão, tamo junto. Valeu. Para.